preparando para decolar. É a primeira vez, né? Não. Senhores passageiros, boa tarde. Em nome da Gol Varig, a equipe do comandante Sérgio Esteves apresenta as boas-vindas a bordo do Boeing 737-800, a frota mais moderna do Brasil, para um voo Gol Varig 1393 com destino ao Rio de Janeiro, voo 1965 com destino ao Rio de Janeiro, aeroporto do Galeão. Dear passengers, good afternoon. On behalf of Gol Varig, Captain Sérgio Esteves and his crew, welcome aboard the Boeing 737-800, the most modern